tá certo? Boa noite pra todo mundo. Tá começando outra prosa no ataque aqui na Alterosa, tá certo? Primeiramente, vamos apresentar aqui os nossos comentaristas, tá certo? Tá aqui o Barks com a gente. Aí, Barks, tudo bem? Oi, tudo bem? Carequinha, fala, Barks. Pô, pera aí, daqui a pouquinho você fala, tá certo? Oi. Só um minutinho. Também aqui a Santa Paula, tá certo? É Santa Paula, hein? Peraí, Santa Paula. Pô, peraí, só um minutinho. É Santa Paula, pô, você parou de apitar, engordou um pouquinho, né, pô? Tá certo. Vamos lá, galera, o negócio é o seguinte, hoje, programa especial, tá certo? Então vamos receber aqui um cara bacana, tá certo? Cara, como é que é, produção? Pera só um minutinho. Chapisco, como é que é o negócio? Ah, é? Não chegou ainda? Pô, cara chato pra caramba, ele tá achando que é o quê? Que é o dono do programa, pô? O que que é isso, pô? O cara tem que chegar na hora, pô, não pode ser dessa forma, não. Pô, o cara, eu já não gosto do cara também, pô, agora pode. Ah, chegou a produção? Tá aqui, grande Périx, cara bacana pra caramba, tá certo? Gente boa demais, gosto demais, tá certo? Tá aqui, recebeu um grande prêmio aqui, tá certo? Tá prêmio aqui, senta aí, fica à vontade aí, tá certo? Obrigado. Beleza, isso aí, galera, pô. Peraí, pô, pode parar de bater palma aí, pô, tá certo? O programa é meu, pô, tem que bater palma é pra mim, tá certo? Ó, porque nós mineiros, nós ganhamos o troféu maravilhoso como esse aqui, tá certo? Caso do Mão de Andrade, tá certo? Já ganhei 5 desses, mas é, nada que é a primeira vez, tá certo? Olha, temos as imagens, tá certo? Que vai mostrar aqui o momento que o Périx aqui faturou esse prêmio. Vamos às imagens aí, produção. Já, como é que é? Ah, beleza, já, maravilhoso, viu? Olha, espetacular. Agora eu gostaria que você falasse um pouco sobre essa premiação. Bem, essa premiação... É exatamente o que eu falo, uma premiação muito importante que dá credibilidade aí, nós mineiros da Gema, tá certo? Estamos aqui, uma coisa muito importante. Pô, galera, é isso aí, o programa vai ficando por aqui, tá certo? Nossas considerações finais, primeiramente o Max aqui, falar sobre essa grande premiação do Périx. Olha, aqui. Ô, Jair, eu... Exatamente, concordo com o Max que ele falou, é um prêmio assim, não é tão grande a importância assim do prêmio, mas é um prêmio legal pra quem tá começando agora, tá certo? É, Santa Paula também gostaria de encerrar, tá certo? Falando sobre isso, né, Santa Paula? Ó, olha, produção, corta o microfone assim, não dá, pô, a mulher fala pra caramba. Pô, qual que é, pô? Olha, é o seguinte, vamos embora, tá certo? Barks aqui vai bater uma bolinha, tá certo? Mostrar pra gente, grande craque aí. Olha isso aí, olha, não tem ninguém na frente do galo, hein? Freio na frente do galo aí. É, mas vai cair, pô, tá certo? Olha, vai cair. Pô, Barks, que é isso, pô? Vai quebrar o cenário aqui, que é isso, produção? Ô, tira esse cara daqui, esse cara é maluco. Tá certo, ô, Périx, tô embora, você fala pra caramba, tá certo? Obrigado pelo presente aí. Vai cair, rapaz, isso aqui é meu, pô. Aqui que é isso, ó, você não sabe de nada não, pô. Abraço pra todo mundo, até a semana que vem aí, pô, tá certo?